Sometimes we're just a Eu sou o Gustavo, estou aqui para trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje, vocês estão aqui para trazer mais um episódio da nossa série de Dragon Block C. Então, se você gosta, já vai embaixo, clica no botão de gostei, se inscreva no canal, ativa o sininho e não se esqueça de me seguir em todas as redes sociais. Mas, bom, meus ouzeres, quem assistiu o episódio anterior sabe que nós três não conseguimos matar o velho. Sim, nós três tentamos três vezes e morremos todas as três vezes por Raditz porque o Raditz é muito forte, é impossível contra o Raditz não é verdade, gente? Mano, ele é muito é forte. OP. O Não, ele é muito poderoso. Muito, muito, muito poderoso. Então, a gente decidiu a seguinte coisa, gente. Antes da gente ir lá matar o Raditz, nós fizemos mais um treinamento na sala do tempo ali. Juntamos mais 200 de TP cada um pra gente comprar mais atributos pra gente ver se a gente tem condições de matar esse Raditz, porque, velho, ele tá impossível. Então, nesse momento agora... Eu vou comprar, sabe o quê? Vou comprar mais vida, que é o, é o com, não é? Que é a vida? É o com, eu já tô upando ele aqui. Nossa, já foi tudo. Vou upar o com aqui é a vida. Que é o mais importante. Meu Deus, mano. Não, não, dá, não dá mais nada, velho. Olha pra você ver. Cada, cada hora mais, os TP vai ficando mais caro, velho. Vocês têm noção Cara, disso? Ah, mas eu tô com eu tô com 440 de vida. Que isso, Nossa, Paulinho? Aham, uhum, tá no, no 20. Só o Pedro, Nossa. Mano, eu tô meu só. Tá bom, eu tô com 308 de vida só, velho. Pra você ter uma noção É, é complicado, é complicado Mas não é só isso que a gente Vai fazer pra gente tentar matar esses Raditz had também, tem outra coisa Mano, pra quem assistiu o desenho Do Dragon Ball sabe Quando vem essa lua aqui O que que acontece, né gente é, exatamente. Ai, A gente é, usa o foguete pra ir pra lá Ai, que, que... Não, já até peguei aqui Não, não, não mas não vai, não, vai falar não, nada Mas só não, pegou não, a espada não, aqui não. <laughs> <laughs> não dá, ah. velho, Stanzi é muito besta, muito besta Mas, ó, será que a Lua, daquele jeito, ela já transforma a gente? Ó, oh, só te falar sei. uma coisa hum. Pega seu Maldizid e faz só assim, ó Pô, <laughs> oh, só deixa Só deixa? Não, eu tô olhando ali pra Lua Vamos ver, por que, gente? Pra gente se transformar no Gorila, que é Osório que ele chama, não é? Como que chama ele, Não é Osório, não? Como é que chama, velho? Ozaro! Ozaro! Desculpa, gente, desculpa pelo nome aí, é porque. Não, é porque não funciona comigo. É porque também não funciona comigo, Paulinho. Não, você tem que olhar, tipo, pra cima, não pra lua. Tipo, pra ah, cima, tem que ser. Ah, então eu tô olhando aqui pra cima. Agora então quer dizer que eu vou virar o gurilão, o Brabo. Ah, uh, vai, vai virar oh. o Brabo. Parece que minha pele já tá ficando um pouco estranha. Ai, é meu Deus. Ah, não, é porque você não Eu tô ouvindo um barulho estranho. Tá virando. Virei! Virou. Meu Deus! Olha, olha! Agora sim, o seu orelhão. Galera, é agora ah. que é minha vez. Falou! Oh, <laughs> já... Estazinho! E aí, cara? Você oh. <laughs> vai querer mexer com nós de novo? Não, fica tranquilo. Meu Deus do céu. Só fala pra mim se vai tomar muito dano. Não, não, nem tomei. É, uh, nem tomei dano. Nem tomou dano? Meu Deus, vamos pular ah, então, ah, velho. Realmente, esse macacão aqui é o bravo. Eu não tomei dano, tá vendo, gente? Era só falta ah. de poder que a gente tava tomando dano. Velho, mas. Finalmente conseguimos virar os macacões aqui. Brabo, macacão brabo. Hã? Aperta V. O quê? Viu que você tá mais forte agora? Ah, 1,1 de força. Meu Deus, tá, alto. Vendo, tá vendo onde tá amarelinho? Onde tá coisinha amarelinha? Aham. Uhum. É que aumentou. Nossa, aumentou tudo, velho. Realmente esse macaco é bom. Agora só preciso concentrar. Ué, por que, que não aumenta o QI? OK, porque okay. Aí Você tem que estudar. <laughs> Esse aqui não aumenta o <laughs> quê? Okay? É porque você tem que comer. Hum, é. ah, ele aqui é só comendo. É, Meu Deus, na verdade todos são assim mesmo. <laughs> Não, mas aumenta um pouco, né? Quando é, você carrega. A lua vai sumir, vamos matar logo esse Raditz, entendeu? É mesmo, né? Eu esqueci. É só enquanto a lua tá cheia pra gente poder matar esse pilantra, Raditz. E agora sim, ele vai sentir a força, a dor que nós sentimos voltando toda hora lá pra cima, 10 vezes por dia, porque não tá aguentando mais voltar lá, não, velho. Espera mesmo. Vou só matar esses mobs aqui um pouco aqui. Só de... Não, não correr os mobs. Vamos ficar matando eles aqui pra gente dar uma limpa. Pra gente poder matar o Raditz fácil. Vem cá! Toma, tranquilo. É, eu acho que já tá na hora de nós spawnar o Raditz aqui, né, gente? Chama, chama no combate. Dá é chamar ele mesmo? Qualquer coisa. Não Qualquer esqueça. Coisa, é, isso mesmo. Então, Raditz! Tá aqui! Chama no combate! Toma! No combate. Meu Deus! Mano, Nossa, ele tira... Tá bom, você tá dando mais aqui, ó. Nossa Senhora! Tô comendo a sementinha dos deuses. Beleza. Calma. Mano, minha semente dos deuses não come, velho! Não come! Nossa, o Gustavo caiu. Minha semente dos deuses não come. Gente, voltei aqui, e eu descobri que eu tava fazendo as coisas errado. A semente dos deuses, eu só tinha que dar um toquinho, ó, só que, pap, ele já recuperava tudo e eu tava segurando, igual quando a gente come carne aqui, gente, é. Eu fiz errado e mesmo assim eu fiquei bravo. Mas eu tive motivo para ficar bravo, porque quando eu voltei aqui pro mundo normal, olha isso, eu tô pelado, sem nem um item, gente. Eu não tenho mais nada. Vocês têm noção disso? É, tá bom, toma aqui, ó. Te ajudar. Opa, uma espadinha, obrigado, mas eu perdi a espada Z, então, tô bem triste. Tô Eita. bem triste. Eu vou fazer o seguinte, mano, vamos tentar virar o um macacão de novo aqui, porque é a única forma de a gente matar esse raditz é virando o um macacão. E só uma perguntinha: você tem quantas sementinhas hum. dos deuses aí, ó? Paulinho? Eu tenho duas aqui. Duas, se puder me dar uma aí, eu ficaria muito feliz, cara. Joguei no seu pé. Ai, eu quero virar esse macacão. Ó, tô virando, tô virando. Vamos. Olha ele começa e para. Vai, vai. É que quando a gente é muito fraco, demora ainda pra gente vamos consumar. Pronto, tranquilo. Virei o macacão de novo e já tá ficando de dia, cara. Então, vamos fazer o quê? Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Tem que ser rápido, tem que ser rápido senão a gente vai desvirar o maca macaco e vai churro perder combate, tudo, velho. Então, vamos chamar no combate. Tá aí o Raditz, pega ele. Cadê? Ele voltou, ele voltou, ele voltou. Ai, meu Deus hum. do céu, velho, por quê? Tem que ser mais longe. Por causa que deu... Dando segura? É. Meu Deus do céu, gente, meu Deus do céu, vamos vir aqui, vamos, vamos, aqui. Okay. Meu Deus, vai rápido que você tava, spawna! Vai rápido, Spawnei, ui! Meu Deus, bate meu nele. Deus. Bate nele. Sementinha, cuidado. Comi, comi, uhum, agora não, aprendi a comer. Eu tô preso aqui, velho, eu tô preso. É que a gente é grande, né? Consegui sair, calma, consegui não, sair. Não. Meu Deus, ele, ele tá, tá, tá. com trazer de vida, né? Ele tá com trazer de vida, tá Calma, calma, ah. vamos lá. Mano, não consigo bater nele, velho. É que tem que ser muito virar muito baixo. Mano, que isso, velho. Tá complicado, tá complicado. Pô, tô recuando. Carne, pega a carne aqui. Calma, tô comendo carne. Calma, Pô, gente, calma. Senta, senta. Senta e quanto? Vem cá, Adidus. Se senta, senta, senta. Toma. Toma. Ah, Matei. Matei. Boa. Finalmente. Eu tenho que correr. Eu tenho que correr porque eu, tô... eu tô morrendo de fome. Cadê a comida aqui? Meu Deus. Mano. Que Caraca. bicho chato, velho. Meu Deus! Mano. Você ganhou uma paradinha dele, não ganhou? Ganhei. Tá, coloca equipa, coloca equipa. Equipe. Como é que o equipe? é a equipo? É o jeito que você coloca o peso lá, sabe? Ah, entendi, entendi, entendi. Coloquei. Oh, olha pra mim agora. Não tá aparecendo nada. Aperta F4, se eu não me engano. Até aparecer, hum. tipo, meu nível de poder. Ah! Tá chirche tá, tá, tá aqui. Ó. Oh. Tá, vai, vai apertando, vai apertando. Deixa eu ver. Até Mira em mim. Mirei. Bah, a distância eu tô 1.361 de você. Não sei, mas tá meio bugado. Não, esse é errado, essa é outra coisa. É, BP Reader. Distância, 33. E batter Power, 379. Ô, oh, louco! Você tá Caraca. forte, hein? 237. Deixa eu ver, Stãozinho. Vamos ver, Oi. calma. Fica parado, Stãozinho. Vamos ver. Estãozinho tá com 217. É, estranho. presta, não, mano. Dá tudo igual. Calma aí, joga, joga pra mim, deixa eu ver você, ó. Vê o seu. Ah, meu aí, vê o meu aí. Vamos ver se eu tô bravo, velho. Esse aqui é que tem aquele mesmo. é. O poder dele é mais de 3 mil, não é Que ele fala Oito, assim. Não. 8 mil. <laughs> esse choclinho dele aí, fião, mostra o poder da pessoa, velho. É muito bom. Quanto que eu tô? Fala pra mim. Aumenta, tá, aí, viu? É... Aumenta aí ah, Ó, seu poder não, Aqui ó, é Battle Power que chama, Gustavão uh -huh. Tá com 9.310 Que isso? Caraca. Joguei de novo Mano, deixa eu ver O Stan, o Stan tá com 1.706 1.706? Por que, que o meu tava dando errado? É. Joga é de novo que tem... tem que estar tá escrito Barrel Battle... é, Power Battle Power, beleza, vamos ver aqui pra... Battle Power 379 Tá errado, eu tô com 9.285. Tá Por falando quê? Aqui. Ó, você aperta F4, tá. Apertando F4 aqui. Apertando F4. Olha lá, Bear Power 379. Eu Ué! deve ser bugado pra quem segura o, ma... o mundo, sabe? Ah, pode ser, você velho. Tá mas você tá, o que... forte, você tá forte. É, pelo menos nisso eu tô forte. Mas agora eu quero só passar uma coisa, Paulinho Como é que Como é que eu vou botar seu Goku? Aperta H, ó. Pô! <laughs> ah, é. Apertar H ah, e PUM Agora foi É, galera Aperta de novo Aperta de novo Galera Até aí Galera Até aí. Galera, eu sou o macacão pra sempre <risos> Mano, <risos> seu corpo Mano Velho, deve ter bugado aqui nos <laughs> controles Certeza Será? Certeza que tá... é, pra... Qual que é o nome da Pô, parada? Na verdade é, Era pra já ter... Desvirado, sozinho, mas tudo bem. Ah, é porque é. ele precisa mudar no controle, acha, hein? Qual que é o nome? É. Caraca, mas é difícil falar o nome aqui, viu? É Power Off que chama. Tipo. Power Off? Bro é, line, É... Power Off. Ah, Mano, tá, tá... pra mim não tem isso, velho. Blind line. Ah, entendi. Bruto, voltei! Finalmente, agora eu sou o Goku! Bom. Olha lá, mano, mas o Power Power de vocês fica só 200 e pouco. Não, mas agora. Você descarregou tudo o seu, seu que? Descarregou? Tá 0% ou tá 50%? Tá 50%. <laughs> Como é que é, Paulinho? Tá, tá é. Tá. tá dá Peraí, bugado, fica parado, é fica terrível. parado. Ó, o power, power. É, não sei, não sei. Deve estar tá alguma coisa bugada, velho. Mas Agora, não dá. Gustavo, eu tô com 3.237 nessa forma. Olha a diferença. O Como é que você vê isso? Lá em cima, tipo, do lado de onde tá a nossa porcentagem, tá o nosso FBP, que tá aqui pra mim. Ah, sei lá, velho, só sei que eu vou ficar com esse Oclin aqui, aqui mas, Na verdade eu não vou, Eu vou. ele tá bugado Eu vou deixar o O'Clean junto com o Paulinho Porque ele é onde que eu confio aqui, porque eu estando mal Então, Paulinho, <laughs> esse O'Clean aqui é para você para você ver Se pegar, Stanzinho, você sabe que vida virar macaco <risos> <risos> Tá tadinho, tadinho, Pronto. Tadinho. Pronto. tá Pronto Beleza, pegou Ó, o que eu quero ver, vamos lá voltar no, ó, no Nosso gatinho, para ver se ele tem mais Uma sementinha dos deuses, que é como eu perdi todos os itens Velho eu não tenho mais o que fazer. Eu tô só na sofrência. Entendeu? Então, vamos subir lá e vamos ver o que, que ele tem para ah, dar pra Gustavo, gente. Hum. Olha aí também e escolhe o que, que a gente vai ser. Tipo, TG pra... para pra... ser para você mesmo. Hum, tem... Ah, beleza. Vamos só lá em cima ver é, se tem mais uma sementinha dos deuses. E eu já olho isso para você, meu querido amigo Paulinho. Vamos vir aqui. Semente dos deuses, pronto, consegui mais uma. E eu venho. Ah, aqui, ó. Hadith chegou na terra procurando por seu irmão, que foi enviado quando bebê. Aí dá pra me escolher, eu vou escolher to protect, né? Uhum, isso. Pronto, sou do bem. Agora eu preciso matar mais o quê? Todo ah, bem de novo, Gustavo. Thank you, Cera era do mal? Não é que você lembra, cara? Você era do mal? tá vendo? Pego Paulinho, você não mente pra mim não. Você não mente pra mim. Mas agora, gente, liberal mais duas missões pra gente, que uma delas a gente tem que ir no bioma Dirtstone e conseguir 15 carnes de dinossauro assadas e depois matar mais 18 saibamem, velho. Sério, vai, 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 ser complicado. Essa essa oh, dimensão tá dos dinossauros, eu nunca nem vi aqui no mapa ainda, velho. Mas, é, vai compensar pra caramba. A gente vai ficar muito tempo lá, porque as carnes lá é muito melhor do que as carninhas, tipo, de ovelha, essas paradas. Ah, as carninhas lá recuperam mais vida. Mostra muito mais. Hum, bom. Então, gente, o que que a gente vai ter que fazer é caçar esse local de dinossauros pra gente continuar a nossa saga aqui. O raditos quando virou o... Eu não vou falar o nome, porque ah, todo hora eu esqueço. Osaru. É? Osaru? Uh, olha o que eu achei aqui, Gustavo. Vem cá, vem aqui. Cadê você? Mas não vai dar pra pegar, não vai dar pra pegar. O O quê? Já tá na zona segura. Tenta aí. Será? Ah, mais uma esfera do dragão? Paulinho oh, sabe. Ai, eu. Ah, Ai, esqueci, né, gente? Agora tem que começar tudo de novo nas esferas que eu perdi um. <laughs> perdi o oh, é. Nossa senhora. É. É, gente, vai ser um pouco enrolado. Mas a gente vai fazer tudo isso. Vamos andando aqui. Vamos seguir um rumo. Acho que pra cá vai ser mais fácil pra gente achar esse lugar dos dinossauros. Mas isso vai ficar pro próximo episódio. Então, se você que tá curtindo essa série, mano, clica muito no botão de gostei. Continue comentando pra ajudar a gente nessa série. E também pra falar o que vocês querem que a gente fala. Vou ficar. O que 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 a gente faça? Meu Deus! Fui falar rápido e buguei. Então, beijando do Russeiro. E yeah, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!